Benfica e o Obradoiro, equipa galega que vem até à Luz para participar neste torneio internacional, um torneio que, diga-se, reúne aqui quatro equipas de qualidade, duas da Liga ACB, o principal escalão do basquetebol espanhol, o tricampeão português e uma equipa do segundo escalão do basquetebol italiano, mas também com qualidade, que é o Trapani. Ora, Trapani, Obradoiro, Sevilha e Benfica neste torneio internacional de basquetebol, um torneio que acaba por, pode dizer, trazer basquetebol que provavelmente não iremos ter muitas vezes aqui em Portugal esta época. Ora, temos então aqui a equipa do Benfica para esta partida: Mário Fernandes, Joby Thomas, Dolly Poa, Carlos Andrade e Ron Slay no 5 inicial, depois Diogo Carreira, Cláudio Fonseca, Diogo Gameiro, Fred Gentry e ainda Tomás Barroso, Artur Castela e João Soares. Esta é a equipa treinada por Carlos Lisboa. Quanto à equipa do Obradoiro, vai ter no seu 5 inicial Pepe Pozas, depois também Pavel Pumperla, Kitten Nankiville, Alberto Corbacho e Juan Treguero. Não pela ordem temos o nosso grafismo, mas são esses os 5 jogadores que vão iniciar esta partida. Depois, no banco de suplentes, Adam Vaczynski, Daniel Miller, Frank Cardenas, Aris Giannopoulos, Jesus Chagoyan e Maxi Kleber. O treinador do Obradoiro é o espanhol Moncho Fernandes. Árbitros para esta partida: Sérgio Silva, Pedro Rodrigues e José Gouveia. 3 árbitros da Associação de Basquetebol de Lisboa. E diga-se, parece estar quase debelado então os problemas entre a arbitragem e a Federação Portuguesa de Basquetebol, debelados ou pelo menos remediados antes deste início de temporada. Recordo-se que para a semana tem então o início oficial da época. O Benfica joga com o Algés para o troféu António Pratas, portanto a época começa na próxima semana. Para já temos este torneio internacional de basquetebol que pode-se dizer a brilhante e de que forma o início de temporada aqui para o basquetebol do Benfica. Ora, como é habitual nos comentários do basquetebol, Jorge Castela. Jorge, um torneio de grande qualidade aqui na Liga. Olá, de volta, com saudades. Vou matar agora com este torneio internacional desde já. De facto, há muitos anos que não assistimos em Portugal a um torneio com esta qualidade, com equipas deste nível. Eu já não me lembro, há seguramente mais de 5, 6, 7 anos que não se vê em Portugal equipas com esta qualidade, com esta carreira, com um historial importante no basquetebol europeu e, sobretudo, no caso das equipas espanholas na ACB, que é considerada a grande liga europeia de basquetebol, uma referência a nível mundial, que deambula um dos melhores jogadores europeus que praticam modalidade na atualidade, e portanto um torneio que é uma promoção do basquetebol, fundamentalmente uma promoção do basquetebol, um investimento do Sport Lisboa e Benfica no crescimento e na grandeza do basquetebol, em devolver a grandeza ao basquetebol em Portugal, porque efetivamente o basquetebol precisa deste tipo de iniciativas e é com este tipo de iniciativas que se promove a modalidade. É um torneio internacional que integra, para além do Benfica, que é campeão em título, tricampeão em título, integra esta equipa do Obradoiro, uma equipa de Santiago de Compostela e, portanto, uma equipa que tem um historial na ACB em crescendo desde pelo menos 2010-2011, salvo erro. Uma equipa que já venceu a Copa Príncipe das Astúrias em 2011 e 5 vezes consecutivas a Copa da Galiza. Portanto, uma equipa forte, uma equipa recheada de grandes valores do basquetebol espanhol, uma equipa que na época transata se classificou em 12º lugar no campeonato da Liga ACB e, portanto, uma equipa com um nível bastante... Um grande basquetebol que vai presentear-vos aqui nesta transmissão e nesta partida. Ora, aqui está a vénia dos jogadores do Benfica quando se ouve, então escuta-se o hino do Benfica.
para agora dar-se lugar ao final, ao aquecimento final. Estamos a 2:40 no início desta partida. O Benfica que não vai poder contar com Carlos Ferreirinho, que está a titular uma lesão, está quase recuperado, provavelmente já poderá marcar presença no troféu António Pratas, para já não vai poder marcar presença neste torneio, que para ele provavelmente será algo triste, já que estão aqui intérpretes do basquetebol internacional de grande qualidade. Para dar aqui um exemplo, temos no Sevilha um jogador que foi campeão do mundo sub-20 aqui mesmo em Lisboa, no pavilhão Atlântico, quando aconteceu o Mundial de sub-20, onde Pau Gasol, Navarro, este Berni Gomes, que é quem eu falo, no Sevilha, estiveram e despontaram para o basquetebol internacional, nomeadamente para a NBA, também o Ibaka, e noutra formação, nomeadamente na Rússia, tínhamos Andrei Kirilenko, naquele que porventura terá sido, nos últimos 15 anos, o maior evento do basquetebol que passou aqui em Portugal. Foi esse Mundial de Futebol com grandes intérpretes do basquetebol, que hoje em dia fazem história no basquetebol sénior, no panorama internacional, nomeadamente o expoente máximo do Pau Gasol. Sem dúvida, esta equipa do Obradoiro é uma equipa recheada de grandes valores. Podemos ver no 5 inicial, caracterizando um pouco cada um destes elementos, a base, temos o Pepe Pozas, um base relativamente jovem. Aliás, esta equipa é um misto de juventude e de experiência, um base com 22 anos. Depois temos a segunda base internacional checo, com Pavel Prumpka, com 2 metros, portanto, um segundo base bem alto. Depois temos a extremo, o Alberto Corbacho, exatamente. Alberto Corbacho, também um jogador experiente, com 29 anos, com 2 metros e 1, portanto um jogador também com uma estatura física interessante. A extremo poste, vamos encontrar um norte-americano, Keaton Neckville, um extremo poste com 2 metros e 3, com 25 anos, e a poste um espanhol, também um homem já com muita experiência, o Juanjo Triguero, com 2 metros e 8, portanto um 5 inicial muito forte, que vai ombrear contra uma equipa do Benfica que é, em termos de estatura média, mais baixa, mas naturalmente, e apesar do natural favoritismo que se poderá atribuir à partida a esta equipa galega, sem dúvida o Benfica, por uma questão de brilho, por uma questão de honra, por uma questão de ser o anfitrião e também pela grande qualidade do seu plantel, vai contrariar essas expectativas, esse favoritismo que, como eu costumo dizer, em basquetebol não existe antes de começar o jogo, e só se vai definindo à medida que o jogo se vai desenvolvendo. E portanto vamos ter certamente um grande espetáculo de basquetebol. Esperemos que compareça ainda mais público. É um fim de tarde, trânsito, mas certamente que as pessoas vão reconhecer, se não hoje, pelo menos neste fim de semana, vão aparecer, porque vamos estar perante um torneio cuja qualidade e cujo quilate das equipas já não se vê em Portugal há muitos bons anos. Ora, para acompanhar na BTV, dizer que este sábado os jogos não vão dar em direto, darão depois mais tarde da parte da noite, mas acima de tudo queremos que acompanhem no pavilhão Fidelidade a partir das 14, será 14:30 o primeiro jogo, depois acabará por volta das 18:30 esta tarde de basquetebol neste sábado, e também no domingo pode ser que irá acontecer o mesmo, mas aí com transmissão em direto desses jogos finais deste torneio internacional de basquetebol, que começa agora. Este Benfica Obradoiro e depois o Sevilha Trapani, também para acompanhar em direto na BTV. Vamos ao jogo. Ronsley ali a perder esta bola ao ar para Triguero, e é o primeiro ataque para a equipa galega. Pozas, internacional sub-20 por Espanha. Corbacho, e há falta
de Nankyville, assinalada pelo árbitro Sérgio Silva. Falta atacante. Exatamente, aqui do Nankyville. Foi ali num bloqueio. Sim. Em andamento. Mas com uma camisola do Benfica, é que no basquetebol por vezes as pequenas diferenças não se notam, mas esta camisola do Benfica dá, de facto, sensação e recorda, faz-nos viajar até aquela época onde o Benfica, de facto, participava nas competições europeias com o Carlos Lisboa. Elas riscas de lado da Adidas. Bem, agora Mário Fernandes deu a passagem ao atacante que defendia, mas bem depois a recuperar. Já não há pontos. Benfica que participa esta época na Euro Challenge. Um regresso de saúde, também em promoção do basquetebol português. Uma presença importante para o basquetebol português, a representação que o Benfica fará na Euro Challenge, onde vai também confrontar equipas de muita qualidade a nível europeu. E também pronunciam bons espetáculos aqui neste pavilhão e depois também em jogos fora, claro. Ronsley. Agora aqui uma falta, uma tentativa de penetração, mas ali a não ganhar a posição, o poste da equipa espanhola, da Trigueiro, equipa galega. Trigueiro não concorda com a falta, mas estava em andamento quando foi fechar ali o caminho a Ronsley. Sim, ele não ganhou a posição e, portanto, eu penso que assume. Eu penso que assume a falta. Ele bate na mão do peito. Vai fora. Mário Fernandes. Joby. Joby a ter cuidados redobrados por parte do seu defensor direto, o Carlos Andrade. E passos no pé de apoio. Carlos Andrade. Bola para Pousas. Pepe Pousas. Cor baixo. E podemos reparar também logo no imediato na intensidade, né? Sim. Do jogo da equipa espanhola. Um lançamento longo do extremo poste norte-americano ao serviço da equipa do Obradoiro. Rio Natura Mombus Obradoiro, o nome completo que se apresenta esta equipa. 3-0 para já. Apenas um triplo, lançamento de 3 pontos que entrou. Joby Thomas na resposta. A bola não entra e ressalto para Carlos Andrade, mas já não conseguiu manter a bola dentro de campo. Já agora uma curiosidade, a equipa do Benfica já realizou 2 jogos de preparação nesta pré-época, exatamente em Espanha, onde foi defrontar 2 jogos de preparação, onde foi defrontar 2 equipas da Liga EBA, onde no primeiro uma vitória muito significativa, 99-50 contra a equipa do Elva, e onde, por curiosidade, Joby Thomas marcou 31 pontos, dos quais 6 triplos em 6, logo no início da partida, portanto, mão quente para Joby Thomas nesse jogo. Agora vamos ver como é que ele está. Para já, mão quente da equipa galega, que já conseguiu faturar 2 triplos. Portanto, uma preocupação para Carlos Boa, que vai ter que recomendar aos seus jogadores uma defesa mais próxima do seu defensor direto. Agora, Seto Oliboa não conseguiu, mas ali, Mário Fernandes a conseguir o salto. O Ron Slay depois não conseguiu subir, o Benfica está a tentar responder na mesma moeda à equipa espanhola e para já não conseguiu ainda pontuar. Púmprela e Trigueiro a afundar. 8-0. Uma boa assistência para o poste. Um corte a criar desequilíbrio e o poste a aparecer depois. A concretizar um bom fundamento. O Juan José Trigueiro, do alto dos seus 2,08 m. Mário Fernandes. Para já 8-0, estão jogados quase 3 minutos deste primeiro período. Joby Thomas. Mário Fernandes. Alguma dificuldade na circulação de bola. E Mário Fernandes longe, a ter que disparar de longe. Sem sucesso, a bola tem que circular mais. Agora mau passe de Pumperla. Não consegui entregar a Nankyville. A bola acaba por sair pela linha de fundo. É a bola do Benfica. Uma defesa pressão a todo o campo. Por parte da equipa galega. Joby Thomas. Marcação apertada da Púmpola. Ronsley. Dá por baixo para Mário Fernandes e
pediam agora uma falta antidesportiva a Mário Fernandes, os jogadores e também treinador do Obradoiro. É muito comum nas equipas do país vizinho, a pressão sobre a arbitragem é muito típica, simular as faltas, os chamados flops, são uma cultura muito própria do basquete espanhol, e aqui a tentarem fazer essa pressão, não havia razão, a tentativa de contrariar o contra-ataque do Mário Fernandes é legítima, e agora um bom roubo de bola do Joby Thomas, a concretizar. Muito bem, Joby Thomas aqui a fazer com o roubo de bola e depois a progredir em transição rápida para o ataque e a concretizar os dois primeiros pontos da equipa do Benfica. Nankivell deixa para Pepe Pozas, a olhar para o cesto, a encarar e a encestar, e 10-2, vence a equipa galega. Joby a assumir e sofrer falta. Joby Thomas, referi, eu penso que já aqui o fizemos menos uma vez, que ao Benfica interessa acima de tudo perceber o potencial da sua equipa contra equipas mais fortes, com outra competitividade, mais próxima daquilo que vão encontrar os jogadores Benfica na Europa. Não vencer será muito bom, mas não é esse o principal objetivo. Se fosse, provavelmente estariam outras equipas também aqui neste torneio. Duas iniciativas do Ron Slay. Sem sucesso. Ainda está a engrenar o seu tipo de jogo. É um tipo de jogo muito típico, um tipo de jogo muito específico, este poste norte-americano. Não sendo muito alto, ele tem 2 metros e 3, não sendo muito alto para a posição de poste, naturalmente. É um jogador muito forte, com características de jogador defensivo, mas também de muito forte na luta das tabelas e nas áreas próximas do cesto, sendo também de sua imagem de marca um bom lançamento exterior. Segunda falta para Juan José Trigueiro, de Oliboa na linha de lance livre, a fazer o terceiro ponto do Benfica nesta partida. Quando vai a jogo, provavelmente para o lugar de Trigueiro, vai Daniel Miller. Daniel Miller, também um norte-americano, com 2 metros e 11, portanto uma envergadura física para um jogador interior interessante, mais alto que qualquer um dos nossos jogadores interiores. Norte-americano, com 23 anos, portanto ainda jovem. Esta equipa tem muitos jogadores jovens, um jogador portador da bola, o base espanhol, também um jovem jogador, um bom executante, com 22 anos. Nankivell trabalha cá fora, cor baixo, tenta fugir à marcação de Carlos Andrade, agora a forçar o lançamento de Corbacho. Bem, de Oliveira no ressalto defensivo, posicionar-se bem para recuperar a bola. E agora Carlos Andrade, muito bem, a sofrer falta e a faltar. Muito forte Carlos Andrade, a proteger-se bem no lançamento e a provocar ali a falta. Inteligente, a experiência de Carlos Andrade a falar alto. E é a primeira falta de Daniel Miller. A balroar autenticamente o Carlos Andrade. Agora, Tomás Barroso, para o lugar de Mário Fernandes. Exatamente, Carlos Lisboa certamente irá fazer uma rotação do seu banco. São 3 jogos consecutivos. Há que dosear o esforço dos atletas. Todos os 12 atletas que estão disponíveis para jogar apresentam níveis de qualidade muito equivalentes. Portanto, é uma vantagem para o Carlos Lisboa. Também uma dor de cabeça, naturalmente, quando tem que fazer as suas opções. Pozas, 6-10. Fica atrás do marcador. Corbacho. A opção de Carlos Boa depois de tomar Barroso a defender o base. Jogadores da mesma geração. Vai trabalhar bem Púmpola depois de lançar mal. Eficiente, mas ali a recuperação do ressalto defensivo menos eficiente. E Miller, o norte-americano, conseguir ali um ressalto ofensivo. Atenção às posições de bola também. A equipa espanhola defende muito em cima, a todo o campo, pressão. Tentar que ter também cuidado na forma como a bola é reposta, porque eles estão atentos ao movimento. Tomás Barroso. Estamos com 4-20 para jogar o primeiro período. Falta de Pepe Pozas. E repare-se, uma falta para o Benfica. E
5 para o... Vai levar já o Tomás Barroso para a linha de lance livre. Para o Obradoiro. Podemos falar também de agressividade, não é? Sim, é uma forma muito, muito agressiva de defender. Já são 6 faltas, com 6 minutos de jogo. É a forma de jogar das equipas espanholas, é muito agressivas a defender, muito rápidos nas transições. É um modelo de jogo testado já há muitos anos no basquete espanhol. Vem a jogo o Giannopoulos para o lugar do Checo, do Cúmprela. Giannopoulos, um atleta grego, também um valor do basquetebol. O cartão de visita basta dizer que jogou no Panathinaikos. É? Exatamente. É um bom cartão de visita. Um bom cartão de visita, sem dúvida. E agora foi pena, mais uma vez. Desatenção defensiva. Não houve ajuda ao Seto Oliboa. O outro posto devia estar mais próximo do cesto para ajudar ao ressalto. Carlos Andrade. Bola para Tomás Barroso. Isso, muito bem. Muito bem, Tomás Barroso. Ah, agora ali falta. Ainda um passo. Mas era uma boa assistência do Tomás Barroso. Fred Gentry vai entrar. Penso que para o lugar do Ron Slay. Entra Fred Gentry para o lugar de Ron Slay. Jogadores com características muito parecidas, um posto por um posto. Gentry mais experiente na Liga Portuguesa. É um jogador que já está há muitos anos em Portugal. Aliás, um jogador naturalizado português já há alguns anos. E conhece bem o basquetebol português e conhece bem também o basquetebol espanhol. Bem, bem, Seto Oliboa. Muito importante a ação defensiva do Seto Oliboa. E Moncho Fernandes colocar Frank Cardenas em campo. Vai colocar também Adam Vaczynski. Atenção a este polaco, o Vaczynski, é também um belíssimo jogador. Exatamente, é um jogador também 24 anos. Desculpa, Jorge, também Maxi Kleber. Este não com um percurso menos vistoso do que o companheiro Vaczynski, mas também é um jovem valor do basquetebol alemão, este Maxi Kleber, e entrou também, portanto, na... Exatamente, um jogador muito jovem também, 22 anos, 2 metros e 8, alemão. Deixa-me só recapitular, Jorge, em campo estão então do Benfica Barroso, Thomas Gentry, Dolly Boa e João Soares. Sim, João Soares que entrou para o lugar de Carlos Andrade, uma substituição de extremo por extremo também. No Obrador, Kleber, Cardenas, Giannopoulos, Miller e Vaczynski. Vaczynski é este que tem a bola. Bem, bem. Mas bem, também bem, bem sacada ali a bola por parte do João Thomas e bem ali a recuperação defensiva. Tomás Barroso ali a levar a conduzir a bola, mas a não conseguir. E agora bem, Gentry. Fred Gentry. A subir e lá as cima. Costas de Kleber. Experiência também a falar alto. E 9 para o Benfica, 14 para o Obradoiro. Vaczynski. Mais agressividade agora na defesa por parte de João Soares. Bem a defender agora, mas falta. Não, passos. Bem, bem, bem. Os passos foram antes da iniciativa do João Soares, que tinha feito ali um contacto, mas muito bem. O Benfica a fechar a entrada para o cesto. É importante, estes jogadores jogam muito em penetração para criar desequilíbrios. E o Benfica está a fechar bem, está, pelo menos agora está a fechar melhor as entradas para o cesto. Mas a defesa pressão homem continua por parte da equipa espanhola, sem dar espaço para progressão, fazer o Benfica perder tempo na transição. Joe B. Thomas. Vem cá fora de Oliboa. Bem a assistência e bem João Soares ali a conseguir o cesto. Uma grande bola, mas com alguma certa mistura. Exatamente, é? Apesar do contra do seu opositor direto, a conseguir mesmo assim encontrar ali o buraco da agulha para meter a bola no cesto. João Soares, que é um dos reforços do plantel deste ano, um jogador que ainda sendo jovem, é um jogador que tem características muito interessantes, é um jogador muito aguerrido a defender, mas também com um bom foco no cesto. Obviamente não nos vai fazer esquecer Betinho, que ocupava a posição que o João Soares agora ocupa, mas também não nos vamos esquecer de Betinho. Tem outra experiência, João Soares já é um jogador com experiência, já foi internacional por várias vezes e certamente fará o seu caminho aqui ao serviço do Sport Lisboa e Benfica para continuar a evoluir, notando já uma boa qualidade
Isto é o melhor começo da equipa espanhola. Bem ali o bola de Rui Thomas. O Benfica aos poucos foi melhorando neste primeiro período e foi se aproximando. O Benfica chegou a perder por 8-0. Está neste momento a perder apenas por 3 pontos, 11-14. Portanto, boa recuperação do Benfica. Está a recuperar bem, aumentou também os níveis de agressividade a defender o Benfica. Sim. Acertar a marcação e a intensidade que o adversário também põe no jogo, às vezes demora algum tempo a acertar nesse nível de intensidade. E parece que neste momento o Benfica já acertou. É normal, são jogos de pré-época, são jogos em que ainda se estão a desenhar os esquemas táticos, ainda se estão a treinar. Mas é exatamente por isso que estes jogos são importantes. Era, o objetivo obviamente é ganhar, mas mais importante para os objetivos do Benfica, que são a conquista de todos os títulos a nível nacional e também uma boa presença a nível da Eurochel. Excelente lançamento. Adam Vaxin, com um grande arco. Este jogador polaco é, de facto, com boas características. Pode-se dizer agora aqui João Soares. Oferta. Pois, há que ter cuidado nestes passos longos. Os espanhóis são muito atentos à forma como a bola circula, já se viu. E é que não procuram enjeitar a oportunidade de interseção ou do roubo. Agora era uma boa assistência para o Fred Gentry, mas eu não resultaria a falta do Joby Thomas. E Joby Thomas a parar ali o jogo. 11-19, voltou melhor à partida, a equipa do Obradoiro. Joby Thomas ainda não abriu o livro, ele que é um exímio triplista, muito provavelmente um dos melhores triplistas que tem passado pelo basquetebol português, que usam feita, exceção feita naturalmente ao Carlos Lisboa. Joby Thomas. Agora, fazerem-se ouvir os adeptos do Benfica. 2-1 sobre o Joby Thomas, trabalhou bem o norte-americano do Benfica. João Soares a lançar 3 pontos, a bola não entra, salto para Cárdenas. A seleção de lançamento do Benfica de 3 pontos tem que observar cautelas, porque a bola não estando a entrar, há necessidade de lançamento ser preparado com presença dos jogadores para o ressalto ofensivo, porque se não for assim, o lançamento triplo funciona como um turnover. É posse de bola para a equipa adversária e, portanto, a importância do ressalto ofensivo é determinante para se conseguir a posse de bola. E isso tem sido a característica do jogo por parte desta equipa galega e terá que ser também, naturalmente, por parte da equipa do Benfica. Regressa ao jogo Ron Slay para o lugar de Doliboa. Entra Jesus Chagoyan, atleta de 37 anos, chegou do Iberostar Tenerife, este 45, posto da equipa do Obrador, na altura que Vazinski faz mais um triplo, já tinha alertado quando ele entrou que exatamente era um dos talentos desta equipa do Obrador. Estava escondido no banco. Mais Barroso a oferecer a bola a Giannopoulos. Agora baixou a guarda o Benfica na forma como está. Ainda não marcou desde que exatamente o jogo foi para desconto de tempo. Estamos a 15 segundos do final do primeiro período. Destacar aqui a ausência também na equipa do Alba. Já destacámos há pouco a ausência do Carlos Ferreirinho a recuperar. Bem, agora muito bem, inteligente. É isto que o Benfica tem que fazer. Forçar a penetração, tentar criar o desequilíbrio na defesa da equipa galega e depois proporcionar em assistência a concretização ao jogador em posição para o sexto. Estamos a falar da ausência do Carlos Ferreirinho, porque sofreu ali um problema no seu pé, uma fratura no dedo do pé, mas também a ausência nesta equipa do Obrador de uma das suas principais referências, o Rafael Luz, um jogador brasileiro, um jogador também jovem, com 22 anos, também uma promessa do basquetebol brasileiro e também a dar o seu contributo e a ganhar a sua experiência ao serviço desta equipa do basquetebol espanhol. Ora, final do primeiro período, 13 para o Benfica, 24 para o Obradoiro.
o Benfica, que dizíamos nós há pouco, tinha acertado na marcação, acertado na intensidade, mas depois do time-out acabou por permitir que o adversário voltasse a tomar conta do jogo. Exatamente. Houve uma alteração da estratégia por parte do treinador galego, que permitiu corrigir algumas das dificuldades que atravessou esta equipa do Obradoiro, face à reação do Benfica, e a reencontrar-se para conseguir agora uma vantagem de 11 pontos. Estamos vendo aqui os melhores momentos do primeiro período. Ora, enquanto temos aqui também a estatística, o que é que nós verificamos? Apesar de tudo, o Benfica apresenta uma vantagem no capítulo dos ressaltos, 7 ressaltos contra 6 da equipa do Obradoiro, mas uma vantagem, e essa sim acabou por ser determinante, em dobro do número de assistências. Portanto, a equipa do Obradoiro jogar mais coletiva, municiar os atletas em melhores condições de concretizar com boas assistências. Fica apenas 3 assistências contra 6 da equipa do Obradoiro, e depois também a percentagem no lançamento de 3, que a equipa do Obradoiro apresenta um excelente score de 67% contra 0 em 5 por parte da equipa do Benfica. No fundo, estes são... O Benfica, curiosamente, tem 4 ressaltos ofensivos. Exatamente, 4 ressaltos ofensivos. Mas parece não estar a aproveitar a primazia das tabelas, não é? Exatamente. Aliás, há bocadinho verificámos, o Ron Slay ganha 2 ressaltos ofensivos, mas depois não consegue o segundo lançamento, a concretização do 6º. Não deixa de ser importante, naturalmente, para a posse de bola. Atenção, há uma alteração das regras para esta época, no que respeita aos efeitos do ressalto ofensivo. O relógio deixa de voltar aos 24 para ser apenas de ataque de 14 segundos, e mais um triplo do jogador polaco. Este jogador polaco é um jogador muito jovem, é um jogador com apenas 22 anos, portanto uma aposta também do treinador desta equipa galega na juventude e na experiência e no ganhar de experiência destes jovens atletas. A equipa de Sevilha, salvo erro, tem 7 jogadores do seu plantel também com menos de 23 anos. O Major Ron Slay a fazer o triplo para o Benfica, o primeiro triplo da equipa do Benfica encarnada na partida. E por parte do seu poste, Giannopoulos, Kleber, olha, espaço para Cardenas. E bem no ressalto. Bem no ressalto defensivo, João Soares. Joby Thomas, Diogo Carreira. Está o lançamento de Diogo Carreira, a bola não vai entrar, mas vai haver ali um ressalto. Chegou lá o João Soares, mas depois à segunda estava lá o Kleber para garantir o ressalto para a equipa espanhola. Cardenas, Giannopoulos. Agora foi passos. O Romsley chegou um pouco tarde, mas afortunadamente o jogador grego moveu o seu pé de apoio. Sai Joby Thomas, vem a jogo uma vez mais Carlos Andrade. Carlos Andrade, que neste momento vai fazer a posição de segundo base. Carlos Andrade, que é um jogador polivalente, experiência a permitir Carlos Lisboa a sua utilização em várias posições dentro do campo. Diogo Carreira. Tem uma torre à sua frente, Diogo Carreira. João Soares. Não cai o triplo. João Soares, e a falta de Gentry. Exato. Falta de Gentry sobre Kleber. É a quarta falta da equipa do Benfica, aliás, quinta falta da equipa do Benfica neste jogo, a primeira neste segundo período. Uma curiosidade, a equipa espanhola já rodou todos o seu 12, todos os jogadores já participaram no jogo, e também por isso não tem havido destaques individuais a realçar. O destaque individual na equipa do Benfica, apesar da escassa produção em termos de pontos, acabou por ser o Joby Thomas, neste momento sendo, no fim da primeira parte, o MVP do jogo, mas enfim, ainda sem grande expressividade. Ora, muito 16, bem agora de novo
Fred Gentry ir ao ressalto e a conseguir um lançamento importante. E neste momento 18 para o Benfica, 29 para o Obrador. Prepara-se para entrar Cláudio Fonseca. Kleber. Conseguiu ganhar o ressalto, mesmo assim, o lançador, o Kleber. Ressalto longo. Baczynski trabalha sobre Carlos Andrade. Salto para... Não há ressalto ofensivo. Não há, enfim, o Benfica está a pecar por não conquistar o ressalto. O ressalto é um dos movimentos mais importantes do basquetebol, como eu costumo dizer. Os ressaltos e as assistências são esses movimentos que permitem eficácia ao jogo. E o Benfica está a perder na luta das tabelas, há que procurar melhor posicionamento para a conquista da posse de bola. E falta atacante, exatamente. Falta atacante, bola do Benfica. Vai ser João Soares na reposição. De novo o Pumperla em campo. E o Carreira. Muita dificuldade na progressão. Boa assistência, mas ali a não conseguir o Cláudio Fonseca a concretização. Trabalho entre postos. Cárdenas. É ele que comanda o ataque da equipa do Obradoiro. Baczynski. Bem, ali a proteção. Cláudio Fonseca. Ah, mas a passar. Mas o passo a sair. Eficiente, mas mesmo assim a permitir a conquista da posse de bola para a equipa do Benfica. Entrada de Joby Thomas. A saída de João Soares. Trocas na equipa, Joby Thomas a reassumir a posição de segundo base e Carlos Andrade certamente a fazer a posição de extremo. Carlos Lisboa a ensaiar várias soluções. E agora uma perda de bola do Diogo Carreira. Muito agressivos a defender os jogadores espanhóis. Falta de Cárdenas. E vai a jogo Mário Fernandes. Fica perto por 11 pontos neste momento. E o Carreira vai para o banco. De novo na partida, também do lado do Obradoiro, Pousas. Chagoyan. Baczynski. Pousas. Bloqueio de Chagoyan. Lançamento de Kleber. Mais uma vez salto. Um salto ofensivo a cair para o lado da equipa galega. Não agora, está a haver ocupação de espaço. Lançamento de 3 pontos de Kleber a cair. Ronsley. A cair. Lançamento de 3 pontos de Ronsley. 21-32. Pumperla. Mais um triplo. A cair o triplo de Kleber. Exatamente. O Benfica está a dar muito espaço aos lançadores exteriores espanhóis e eles estão a aproveitar com uma concretização, uma boa eficácia na concretização de lançamentos triplos. Tem sido essa a grande arma por parte desta equipa galega. É uma boa eficácia no lançamento triplo. Aqui a falange de apoio da equipa do Obradoiro a apoiar os seus atletas. Está a haver muito espaço, de facto, por parte da defesa do Benfica no lançamento triplo. Não está nada satisfeito o treinador do Benfica, Carlos de Lisboa. Sim, a diferença já está em 14 pontos. Digamos, a grande vantagem que esta equipa galega tem apresentado, além da conquista da posse de bola em ressalto, tem sido o bom aproveitamento do espaço para lançamentos exteriores e também, em algumas circunstâncias, para as penetrações com assistência para os seus jogadores interiores. Penso que será um pouco isso também que o Benfica terá que encontrar como resposta, já que o lançamento triplo não está a resultar. Os lançamentos triplos concretizados até ao momento têm sido por parte do Ronsley, um jogador interior,
E, portanto, há que aproveitar também a possibilidade de, através de federações, Mário Fernandes, Carlos Andrada, João B. Thomas, são atletas que sabem muito bem e têm a experiência suficiente e necessária para fazer as penetrações com assistência para os jogadores inferiores. Há que explorar melhor esse capítulo e depois, se entretanto começarem a cair os triplos, então sim, aproveitar a mão quente. Para já ainda não há mão quente por parte dos lançadores exteriores habituais do Benfica. Agora boa assistência. João B. Thomas. Muito boa assistência do Carlos Andrade. Trabalhar bem a ver a linha de passe. O Carlos Andrade e o João B. Thomas trabalharem bem. Corte nas costas do João B. Thomas. É isto que o Benfica tem que fazer. Jogar mais coletivo, procurar encontrar situações de desequilíbrio e de vantagem. Como esta. Jagoyan. Ficou ali a queixar-se enquanto estava a jogar basquetebol. Jagoyan acabou por dar a bola ao Mário Fernandes. A bola é do Benfica. Carlos Lisboa aproveita para falar ali com o Sete da Lisboa. Estamos com 5 minutos e 7 segundos para jogar esta primeira parte. 12 pontos a separar das duas equipas. Mário Fernandes a tropeçar ali em Pepe Pousas. Roubo bola de Pousas. Mas agora a recuperação de Mário Fernandes. Bem. De Lisboa. De Lisboa tem que... Exatamente. Aproveitou o espaço. O triplo de Doliboa. Triplo de Doliboa. A cair. E agora Doliboa vão ali conferenciar os árbitros da partida. Triplo de Doliboa, ele que é também um exímio lançador exterior. Bola para Pepe Pousas. Vai à partida de novo Corbacho e Nankivell. Portanto, aqui um reposto. Temos aqui o lance de há pouco. Nankivell, Corbacho. Bem, lá trabalhou bem o Ron Slay. E bem agora também. Bem agora também de Joby Thomas, do roubo de bola. E aí está. É o triplo de Joby Thomas. E para o jogo, Moncho Fernandes. Finalmente, o Benfica a acertar nos seus triplos, a fazer jus à fama e ao proveito dos seus atiradores, designadamente o Joby Thomas, a forçar o treinador da equipa galega a pedir um desconto de tempo, a perceber que há um ascendente do Benfica e, inteligentemente, a parar este ascendente com instruções aos seus atletas para corrigirem a defesa que estão a aplicar. Olhamos aqui para Carlos Lisboa, provavelmente não está de todo satisfeito com a sua equipa, vai agora mais do que há pouco, é mais satisfeito do que há pouco, mas acima de tudo, digo eu, Jorge, pergunto, no final do jogo, independente do resultado, ele vai estar satisfeito por este teste, deste primeiro teste deste torneio? Eu duvido. Satisfeito no sentido de que a equipa tem boa inteligência. Sim, claro, obviamente, sim, estou a ironizar. O Carlos Lisboa é muito competitivo e se há coisa que ele não gosta é de perder. Sim, sim. Agora, obviamente que o Carlos Lisboa tem consciência, naturalmente, que a importância deste jogo não é tanto ganhar, mas é conseguir sim criar, experimentar as rotinas que estão a ser treinadas durante a semana e procurar soluções face a uma equipa que é, naturalmente, uma equipa de outro campeonato, muito mais forte. E que é um desafio também, obviamente, para os atletas sob o seu comando. Ora, estamos a 4:31 do final da primeira parte, 28 para o Benfica, 35 para o Obradoiro. Pepe Pousas para a repetição da bola em jogo, Corbacho. Chagoyan deixa para Pousas. Pedia um pouco, pedia aqui à realização que desbaixasse aqui um pouco do som ambiente. Ora, aí está, muito obrigado. Pepe Pousas agora a sofrer falta de Mário Fernandes. É assim, é um movimento típico dos bases espanhóis, fazer um flop, que a falta não é assim tão evidente. O jogador base espanhol é uma característica muito típica dos jogadores bases espanhóis, vimos isso no campeonato mundial, afastar o corpo atrás e a teatralizar um
contacto por parte de Mário Fernandes, que é apenas um body check. Portanto, não é um contacto para falta, mas é o teatro, é o chamado flop, a resultar. E Carlos Lisboa não está nada satisfeito com, precisamente com o trabalho da equipa de arbitragem. E agora Pozas com uma passadeira. Teve uma passadeira porque alguém a abriu, não é? Exatamente, não. Abriu uma boa cortina. E Carlos Andrada não conseguiu. Boa cortina. Falta de Ron Slade sobre Pavel Pumperla. Para o jogo norte-americano. Até para impedir que volte a estar a mais 10 pontos de diferença a equipa galega. Este é Moncho Fernandes, vai na quarta temporada ao serviço desta equipa do Obradoiro. E muita gente, felizmente, aqui no pavilhão. Amanhã, provavelmente, este sábado, estará mais gente ainda. Não é perceptível nas câmaras, porque a maioria das pessoas estão, os adeptos estão deste lado. Pozas. Nankivill. Miller. E o Miller agora perdeu a oportunidade. Perdeu tempo. Virou para o lado errado, não é? Com a bola nas mãos. Porque a assistência era muito boa. Virou para dentro. Está. Atenção, aposta ao sexto. Agora triplo de Joby Thomas. Joby Thomas, segundo triplo. Ele que já afinou a mira. Esperemos que continue a ter espaço para poder continuar a ensaiar estes seus mortíferos lançamentos. Corbacho. Mas a resposta da equipa galega, também com o triplo. 31-40. E Carlos Lisboa vai lançar o jovem Diogo Gamer. Exatamente, a posição de base, um jovem que já o ano passado tinha participado na equipa da Liga, fez um jogo, mas por isso segurou o campeão nacional. Ele que tem vindo a evoluir na equipa B, e agora Carlos Lisboa dá-lhe também a oportunidade de poder desfrutar desta experiência. Então, desta você não esquece este jogo, não é? Com certeza. Também esta vinda a jogo, não é? Vamos ver o que depois aí vem. Diogo Gamer trabalha sobre Frank Cardenas. Joby Thomas. Pumperla em cima de Joby Thomas. E agora um desarme lançamento. Joby Thomas a pôr ali a bola à mercê do seu defensor. Para baixo. Pumperla. Cardenas trabalha sobre Diogo Gamer. E falta Diogo Gamer. Esta equipa do Obradoiro que ainda não perdeu esta pré-época, fez 4 jogos, 4 vitórias, 2 que, como o Jorge disse há pouco, valeram o torneio da Galiza. Venceu os 2 jogos, depois foi a Inglaterra para jogos em Leicester, salvo erro, e também venceu os Leicester Riders e os belgas do Okapi All-Star. Portanto, para já, só vitórias desta equipa espanhola. Do lado do Benfica, também só vitórias dos jogos em Espanha. Dois triunfos. Vamos ver se continua assim o Benfica. Para já, está atrás no marcador. Cardenas a colocar a vantagem em 10 pontos para a equipa galega. E repare-se ali na posição de bola em jogo. É ali um 2-1. É. Joby Thomas. Sete de Oliboa. A bola a cair. O Sete Oliboa. O Benfica melhorou na eficácia do lançamento exterior. Pumperla. Nankivill. Passos. Passos do norte-americano. Do Wisconsin, Nankivill, ele que veio do Racio Farm Ulm da Alemanha. Gameiro, a equipa vai disputar também, salvo erro, o Euro Challenge, não no grupo do Benfica,
mas uma equipa, portanto, um basquete também evoluído, o basquete alemão. E a bola é do Obradoiro. O Gameiro ali acabou por deixar fugir a bola naquele último instante, naquele último drible. Essa bola pertence aos galegos. Cardenas, estamos com 1 minuto e 36 para jogar desta primeira parte. Por baixo. Nankivill. Corbacho a lançar. Ih, que grande lançamento de Corbacho. Sem dúvida. Eu diria um lançamento à Carlos Boa, nos seus bons tempos. Um lançamento sem preparação. Transição. Bom para lá. Vai terminar debaixo do cesto. E para o jogo, Carlos Lisboa. Muitas queixas dos espanhóis. Levam ali um aviso da equipa de arbitragem. Ora, 34-46. A equipa de arbitragem viu o que se passava, não era necessário aquele aparato. Mas isto é muito típico. Quem assiste aos jogos do basquetebol espanhol repara que há uma grande interação, para não lhe chamar outra coisa, entre o banco das equipas espanholas e as equipas de arbitragem. Há sempre não, quero uma pressão. Quero chamar pressão, não é? Uma pressão enorme. Uma pressão sempre a procurar puxar os árbitros para as suas pretensões. Temos aqui os lances que se destacam neste primeiro tempo. Há pouco o lançamento de 3 pontos de Dolly Boa. Estamos com 1-4 para jogar da primeira parte, 34-46. Já sabe que depois deste Benfica Obradoiro, sensivelmente meia hora depois, haverá outro encontro, o Sevilha contra o Trapani, a não perder também na BTV em direto. Amanhã às 14h30 haverá também Torneio Internacional de Basquetebol ao vivo a partir das 14h30. Depois na BTV será em diferido às 22h e à meia-noite e 30 aos jogos deste sábado. Sevilha Obradoiro e também Benfica Trapani, a não perder na BTV. Mas se puder, já sabe, marque presença aqui no pavilhão Fidelidade, porque basquetebol ao vivo é, sem dúvida, outra coisa. Domingo, Trapani Obradoiro e Benfica Sevilha à mesma hora, às 14h30 e às 16h30. Boas razões para vir aqui até ao Complexo Esportivo da Luz, ou então acompanhar na BTV. Mas reitera-se o convite para estarem presentes. De facto, é uma ocasião única. Não acontece há muitos anos um torneio com a qualidade que este nos oferece, com equipas de gabarito do basquetebol espanhol e também do basquetebol italiano, de dois campeonatos de topo do basquetebol europeu. Amanhã não vai estar assim muito bom tempo. As condições apresentadas e oferecidas pelo pavilhão Fidelidade são excelentes em termos de climatéricos e em termos de conforto. Fica o convite para assistir em direto e depois também, porque não, em diferido, para analisar melhor as incidências do jogo da Benfica TV. E até para os telespectadores que nos vão acompanhando de várias maneiras, até porque lá está, é o basquetebol internacional e há quem queira acompanhar as suas equipas na BTV, poderá ver então a partir das 10h30 da noite este torneio internacional de basquetebol. Nankivill na linha de lance livre a converter os dois lançamentos e fica atrás do marcador por 12 pontos. Joby Thomas. Diogo Gameiro. O
muita pressão, mas o Guilherme Amaro a tentar desenvencilhar-se, mas a não conseguir. Max Kleber, jogador alemão, também um jovem, a conseguir uma progressão em contra-ataque para a concretização de um sexto, belo recorte. 6 segundos, João Thomas a tentar, mas não conseguir a concretização e a falta a ser averbada a Carlos Andrade, uma falta no ataque. Falta ali nas costas de, sobre... E o jogador vai levar espanhol. Ainda o jogador espanhol para a linha de lance livre. 36-50, mais duas oportunidades para a equipa galega avolumar a sua vantagem. Pumperla converte o primeiro lançamento. E Pumperla vai para o segundo lançamento livre. E vem para jogo Chagoyan, a 3 segundos do final da primeira parte. Sai Kleber. Corbaixo. Lança ainda Corbaixo. 36 para o Benfica, 52 para o Obradoiro. Tempo de intervalo no pavilhão Fidelidade, também tempo de intervalo na BTV. Voltamos daqui a pouco para o segundo tempo deste encontro entre Benfica e Obradoiro. Ainda está com uma percentagem que não deixa de ser interessante, de 39,8%. Mas a vantagem da equipa de Galega acaba por surgir na eficácia do lançamento longo. Uma excelente percentagem, 64%, quase o dobro da percentagem de eficácia do Benfica, que já de si não é má, mas esta é francamente boa, é excelente até, o que acaba por justificar esta diferença neste momento no marcador. Numa leitura breve e simples, o Benfica, para conseguir contrariar, terá de defender mais em cima dos lançadores exteriores da equipa espanhola e ganhar mais ressaltos. Fundamentalmente, é por aí que o Benfica vai conseguir concretizar mais posses de bola e mais pontos. Agora uma boa assistência, mas ali contrariada com um desarme de lançamento E agora um lançamento muito longo por parte do Seto Oliboa não resultar e mais uma posse de bola para a equipa galega. Ora, o Benfica começa esta segunda parte com uma alteração no 5. O João Soares entrou no lugar de Carlos Andrade. Portanto, Joby Thomas, João Soares, Mário Fernandes, de Oliboa e Ron Slay do lado do Obradoiro. Felizmente agora o ressalto a cair para os lados do Benfica, mas dois jogadores espanhóis na luta pelo ressalto. Acaba por criar ali uma vantagem. Lá do Obradoiro, deixa-me só aqui recapitular. Pozas, Pumpla, Corbaixo, Trigueiro e Nankivell. E Pumpla não caiu bem há pouco. Não. Com algumas dificuldades, provavelmente terá que ser substituído para se verificar. Ele que faz a sua terceira época aqui no Obradoiro Internacional Checo. Vai para o seu lugar, Vaksinski. Polaco desta equipa do Obradoiro que já leva 6 pontos nesta partida. Dois deles, aliás, os pontos alcançados da linha de. Para lá da linha de 3 pontos. Pozas. Vaksinski agora o mau passe de Pozas para o polaco. Mário Fernandes. Dali boa. É aí. Vamos precisar. E o triplo de Oliboa. Nono ponto de Oliboa.
Toliboa e Joby Thomas a terem a responsabilidade da concretização de lançamentos longos, também o Ron Slay com dois lançamentos passos muito bem. O Benfica está ainda a apostar muito no lançamento exterior, a procurar outras soluções em alternativa para conseguir quebrar a muralha na defesa espanhola, criar ali espaços para penetração e depois para assistência. Bronsley trabalhar sobre Nenki, vê-lo a ser desarmado. Exatamente. Agora foi presa fácil o norte-americano do Benfica. E a bola é do Benfica. Mário Fernandes a desarmar Pepe Pousas, que vai para o banco. Pepe Pousas, Moncho Fernandes, não perde tempo e lança Cardenas. Pronto, o ar desolado. Pepe Pousas. Sim, são dois bases espanhóis jovens, um com 23, o outro com 22 anos, portanto são jovens promessas do basquetebol espanhol a quem o seu treinador vai dando também os minutos para ganharem a confiança necessária para disputar um campeonato muito grande, bem agora. Grande bola. Do... Grande assistência. Doliboa. Corte nas costas de Joby Thomas, é isto que o Benfica tem que fazer. Aproveitar os cortes nas costas dos defesas adversários e depois a assistência para uma concretização debaixo do cesto. Neste caso foi o Joby Thomas, poderia ser com o jogador interior, mas ali um bom movimento e agora uma resposta por parte da equipa espanhola. Mais um triplo. Para baixo. De facto, a eficácia de lançamento exterior desta equipa espanhola é excelente. E vai voltar a jogo o Pepe Pousas, porque Moncho Fernandes apenas o chamou, pôs cá fora o jogador do Obrador só para corrigir alguns aspectos. ...41-55... Joby. Bem trabalhado. Boa circulação de bola, mas ali a não ter não sucesso. Caiu, o lançamento não caiu. A não ter sucesso na concretização. Mas teve tempo para tudo. Agora João Soares não conseguiu converter o lançamento. As características do João Soares é um jogador mais de penetração, mais de força, de entrada para cesto. Naturalmente é um lançador tecnicamente evoluído e, portanto, o lançamento exterior é uma das suas armas, mas o seu ativo principal, para além dos aspectos defensivos e a agressividade que entrega ao jogo, é também a sua capacidade de penetração para o cesto e de concretização em áreas mais próximas. Pousas. Vaczynski. Mais um lançamento. Adam Vaczynski tem 3 em 4. Exatamente. De facto, é um jogador com uma qualidade de lançamento muito boa. Mário Fernandes. Falta de Trigueiro. Já tem 2. Passa a ter 3 faltas. O poste espanhol. Ele que venceu a Eurocup pelo Valência. Valência, curiosamente, foi a equipa que tirou... Aliás, já estaria aqui a incorrer num erro. Valência que foi então vencedor da Eurocup. E onde estava este Juan José Trigueiro. É um Vaczynski. Bem, agora o ressalto ali. Joby Thomas. Fica perto por 17 pontos. Falta de Ron Slay. Ron Slay ali a falar com Corbacho, não concorda com a ação do seu adversário. De certa forma a dizer que havia um aproveitamento de Corbacho. Entrada de Cláudio Fonseca para o lugar de Ron Slay, posto por posto.
Cláudio Fonseca, que teve uma participação excelente na seleção nacional portuguesa, apesar dos resultados não terem sido a contento de tudo de quanto nós gostaríamos, mas não deixa de ser não deixou de ter uma participação importante na seleção nacional. E agora um bom desarme, mas em falta, ou considerada falta, por parte do João Soares. Vamos ver aqui, Trigueiro. A falta de João Soares. Para a linha de lance livre, o 8 do Obradoiro. Aberto o primeiro lançamento. E lançamento concretizado, o segundo também de Trigueiro. Mário Fernandes. Falta de Pousas. Mário Fernandes é inteligente, não, ele não provoca, ele não faz um flop, ele provoca bem as faltas. É uma coisa diferente o fazer o flop, o simular uma falta e o provocar uma falta. Ele de facto posiciona-se muito bem, ele avança para o corpo do seu oponente, não se atira para trás, como acontece normalmente com o flop, e aí consegue a vantagem para conseguir estas faltas arrancadas ao seu oponente direto. Vale, boa. Bem. A perder para Baczynski, cor baixo. Bola a cair, lançamento de cor baixo. A aproveitar bem o espaço que lhe foi dado. Situação de ataque rápido. 5 em 7. Mais 3 pontos. Cor baixo. 5 em 7 do lançamento, 3 pontos. É um lançador este espanhol. São vários. Sim, são muitos, não é? São muitos, de facto. Aliás, a percentagem de lançamento triplo desta equipa espanhola supera largamente a percentagem de lançamento de 2 pontos, o que dá nota da excelência, da eficácia dos lançadores desta equipa galega. O Benfica perto por 41-63. A altura que recolhem as cabines dos atletas do Trapani. Também os do Sevilha vão jogar a seguir. Estavam aqui a assistir à partida aqui nas bancadas. Outro jogo para acompanhar se gosta de basquetebol na BTV, já a seguir a esta partida. Possivelmente meia hora depois desta terminar. A vantagem neste momento já é larga, são 22 pontos de diferença. O que na realidade acaba por retratar a diferença na qualidade destas equipas. A equipa espanhola é uma equipa que disputa uma liga que é considerada uma das mais fortes do mundo, composta por atletas de topo a nível mundial. Esta equipa do Obradouro tem de facto um plantel de muito boa qualidade. Aliás, a forma como conseguiu as 4 vitórias na pré-época dá nota disso. Vai ser certamente um bom campeonato para esta equipa galega, que entretanto se reforçou também bastante. E repare-se na pressão, não é? Exatamente. A defesa da equipa do Obrador. A dificuldade que a equipa do Benfica tem em fazer a transição e depois a provocar a perda de bola. Este é um aspecto importante. Vai acontecer muito isto na disputa de jogos na Euro Challenge, as defesas a defenderem pressão o campo todo, a dificultarem muito a manobra de transição da equipa do Benfica, e é naturalmente aspectos que o Carlos Lisboa vai tomar em conta na preparação da equipa para os jogos que se avizinham. Nankivell, Baczynski, bem agora vale Fonseca, usar, mas ali depois não conseguiu contrariar o segundo lançamento. Isso tem sido outro aspecto que esta equipa espanhola, esta equipa galega tem apresentado. A eficácia no segundo lançamento, a conquista do salto ofensivo e depois a concretização de ponto, a segunda oportunidade. E é a quarta falta de Trigueiro. Fica a
perder por 24 pontos. Carlos Andrade na repetição da bola em jogo. Joby Thomas. Vem cá fora, Cláudio Fonseca. Bloqueio. Bem o corte, agora não viu. E o Joby. Reforçar um pouco. Até assumir o jogo, não é? Podia ter libertado a bola para o Cláudio, que fez ali um excelente corte para sexto. Cárdenas. Mais Barroso vem a jogo, vai ir para a posição para entrar daqui a pouco. Nankivell, Carlos Andrade, Carlos Andrade, Mário Fernandes, Carlos Andrade. Bem agora. Bola não cai. Também há aqui também este pequeno ponto, não é? Porque o Benfica tem bons lançadores e depois não estão a conseguir concretizar. E perante uma equipa com tanta eficácia a nível dos três pontos, torna-se complicado. Sim, a diferença tem estado aí. Tem estado na eficácia no lançamento exterior. A do Benfica não tem sido... Tem sido regular, mas não boa. Pelo menos tão boa quanto em várias circunstâncias nos tem habituado. E por outro lado também a não conseguir encontrar soluções alternativas em lançamentos mais próximos do sexto. E depois obviamente acaba por premiar, como aqui, a eficácia e a agressividade atacante desta equipa galega, que procura soluções alternativas e tem encontrado formas alternativas de procurar a concretização de pontos e tem conseguido com sucesso neste momento uma vantagem já de 26 pontos. Vai Gentry para jogo, sai Cláudio Fonseca. Sai Joby, entra João Soares. Mais Barroso. Ali boa. Boa saída do Benfica. E de facto a pressão no portador da bola em situações de 2 contra 1 a dificultar as linhas de passe e depois na transição e quando a bola começa a circular a dificultar as linhas de passe do base para os seus companheiros acaba por ser asfixiante para a equipa do Benfica. De facto a equipa não está a conseguir contrariar esta forma agressiva de defender por parte da equipa galega e depois acaba por traduzir-se em situações de perda de bola e posse de bola para a equipa adversária. Agora aqui a sofrer uma falta que já leva para a linha de lance livre o Tomás Barroso, já é a quinta falta da equipa do Obrador. A forma agressiva de defender também a traduzir-se no número de faltas que esta equipa galega vem registando e Tomás Barroso a não conseguir a concretização das duas tentativas. João Soares na luta com Vakzinski, leva a melhor o polaco, depois bom desarme João Soares e o Benfica está a precipitar as coisas, não é? Está a tentar fazer tudo depressa demais, acaba por denunciar um pouco o jogo, natural, não é? É porque estes jogadores que estão em campo, acima de tudo, também não gostam de perder e não são muitas as vezes que estão nesta posição, não é? Exatamente, o Benfica naturalmente tem um plantel de elevada qualidade, mas comparativamente com outras equipas a nível europeu, terá sempre mais dificuldade em conseguir vingar a qualidade do seu plantel, porque as equipas têm uma qualidade pelo menos equivalente, se não superior, e neste caso, pelo que se viu durante este jogo, notoriamente superior.
Não nos podemos esquecer que o Campeonato Espanhol também já começa no próximo fim de semana. O Campeonato Português ainda não, apenas o troféu António Pratas. Portanto, a preparação desta equipa também já é maior do que aquela que o Benfica apresenta. Apenas dois jogos de preparação e é natural que as coisas se venham a afinar com o curso do tempo. Espanhóis que começam este próximo fim de semana, jogam a 5 de outubro com o La Bruxador. Os adversários que terminou na parte de baixo da tabela da Liga ACB na época passada. O adversário deste Obradoiro. Muito boa assistência a provocar a falta e a conseguir mais dois pontos. É estas situações de desequilíbrio e de vantagem que a equipa galega tem apresentado com sucesso. Quebrar a partir da defesa do Benfica e depois a conseguir encontrar um jogador mais solto para uma concretização mais fácil com uma assistência milimétrica para mais dois pontos, agora não o terceiro, com ressalto para o caso. Mais Barroso. Fred Gentry, Dolly Boa. João Soares. Abnegado, tem lutado muito, nem sempre da melhor forma, mas vontade e garra nele, ninguém lhe pode tirar para já. Ninguém pode apontar esse problema. O jogador que também esteve ao serviço da seleção, vem à procura da melhor forma. Sim, ele que sofreu uma lesão no decurso, agora põe a assistência para o Fred Gentry. Ele recebeu uma lesão em torce grave já no decurso do apuramento para o europeu, mas está recuperado e portanto ainda é para a procura da sua forma. Os tempos de treino também para estes jogadores que vieram da seleção foram mais curtos e a bola continua a sair com posse para a equipa galega, o que depois torna bastante difícil a tarefa da equipa do Benfica. Kleber. Casa Andrade. A trabalhar perante quatro adversários é complicado. E para o jogo, porque é o final do terceiro período. O Benfica com a desvantagem já larga no marcador, 45-72. Posso dizer que já está praticamente resolvido este encontro, mas no basquetebol tudo pode acontecer. A verdade é que, como dizias, fisicamente parece para já a equipa espanhola estar já mais apta até que a do Benfica. Sim, nota-se o nível, o ritmo e a intensidade que esta equipa está a imprimir na defesa, denota uma capacidade de contrariar a manobra atacante do Benfica, que está sustentada numa boa capacidade atlética, sobretudo também técnica, naturalmente, que depois se materializa na forma eficaz com que têm conseguido a concretização de lançamentos, designadamente os longos. Mas aqui o segredo tem sido, aliás, a razão porque o Benfica apenas tem 45 pontos, tem mais a ver com a capacidade e a agressividade defensiva desta equipa galega do que propriamente por deficiência ou dificuldade dos atletas do Benfica. Como dissemos do início, é uma equipa com níveis deixa-me só aqui, nós conseguimos perceber o facto que Carlos Boa ia dizendo ali aos seus jogadores, e o Carlos dizia que não queria ver ninguém com uma cara fechada de quem de facto estivesse já com abatido de certa forma. Ele dizia: temos que estar a perder, temos que fazer o nosso trabalho. Claro. Ninguém desiste. Nunca tirar a toalha para dentro do, neste caso, do campo. As dificuldades são reconhecidas, são sabidas, e acima de tudo aquele símbolo que está na camisola é um símbolo que exige de facto que ninguém desista até ao fim, e também está ali outro símbolo, é o campeão, tricampeão nacional,
é o Benfica, portanto, acima de tudo, ali dois exemplos, dois símbolos de que há muita qualidade no basquetebol do Benfica, hoje não está, de facto... Contrariar estes lançamentos triplos, como, exatamente, este, como é este. Exatamente, não está a correr, não estão a correr bem as coisas, também pelas razões que já aqui explicámos. Né? Exatamente. Não, mas é assim, obviamente, da parte do Carlos Lisboa, e eu conheço muito bem os seus atletas, o objetivo e a função principal é a de motivação, mas também da parte dos atletas, o seu brio, o seu profissionalismo e a sua entrega nunca esteve em causa, nem nunca estará. É uma equipa de trabalho muito coesa, é uma equipa de sacrifício, é uma equipa que põe em campo tudo aquilo que é o resultado dos treinos ao longo da semana. Não existe tentativas de protagonismo de quem quer que seja, não. Todos trabalham por um mesmo objetivo, que é comum, que é jogar bem e depois, jogando bem, tentar a vitória. Naturalmente, contra uma equipa com esta qualidade, as coisas não são fáceis, mas ainda assim o Benfica continua a fazer o seu jogo e a procurar encontrar as soluções para desenvolver a qualidade que vai ser exigida, quer a nível do Campeonato Nacional, onde as equipas que vão participar se reforçaram todas elas bastante. Esta equipa, este Campeonato Nacional da Liga Portuguesa de Basquetebol vai ser um campeonato muito competitivo, se calhar com outro tipo de jogo, vai ser a participação do Benfica na Euro Challenge. Agora bem a defender, a fazer esgotar os 24 segundos à equipa da Obradoiro. João Soares. Carlos Andrade. Para Tomás Barroso. Falta. Tomás Barroso de Miller. Miller ou Cardenas? Terá sido ali o Cardenas a fazer falta. É quinta falta. É excluído por faltas Cardenas. E vem Pousas para jogo. Bola do Benfica, João Soares. Gentry. Bem feito. Bem trabalhado e bem o Carlos Andrade. E a diferença que é, até quando volta aquela atitude. Atitude de ganhadora. Importante, de facto, nunca desistir. Cor baixo. Bom ressalto para Carlos Andrade. Ron Slay. Para a falhar. Corbacho. Não entra este lançamento de Giannopoulos. Carlos Andrade. Bola para Slay. Corbacho contra-ataque. Vai concluir debaixo do cesto. João Soares. E a dificuldade é Ron Slay e Fred Gentry, os dois jogadores que fazem a posição 5 ocupar espaços muito próximos um do outro e a atrapalharem-se. Falta de Max Kleber sobre Ron Slay. Miller, Daniel Miller vai uma vez mais para o banco. Alta rotatividade do banco espanhol, do banco da equipa galega, todos os jogadores a participar, o seu treinador a dar tempo a todos os atletas para também os manter frescos para as duas jornadas que seguem neste fim de semana. Vão ser muito exigentes no plano físico e daí, de uma forma cautelosa, o treinador galego a procurar dar minutos a todos os jogos para não os carregar muito com uma carga física que depois acabaria por se refletir na qualidade do desempenho nos jogos de amanhã e domingo.
E curiosa a conversa agora. Nós não... Obviamente estamos a acompanhar o jogo e os lançamentos livres de Carlos Andrade, mas o Rafa Luz, que é o base desta equipa, ali a chamar o companheiro Poças, o jovem Poças, para dar algumas indicações. Está ali no banco, não está vestido para jogo. Aplausos para Carlos Andrade, que sai, entra Joby Thomas, 51-77. Giannopoulos, Chagoyan, e falta de Joby Thomas. Foi bem sacada. É a primeira falta da equipa do Benfica neste quarto período. Equipa galega já com 4 faltas, próxima já vai levar a equipa do Benfica para a linha de lance livre, mas a vantagem a cifrar-se neste momento nos 26 pontos. Entra Trigueiro para o lugar de Giannopoulos. Barbacho Gentry na luta com Trigueiro. Pousas. É a bola do Benfica. Este jogador, apesar de jovem, já a revelar maturidade, a perceber que estava a esgotar-se o tempo de ataque e mesmo assim a tentar um lançamento bem longo. Mais um desarme lançamento. A bola tem que circular para os jogadores interiores, porque perante a estatura física do defensor direto do Tomás, era muito difícil ali a concretização. E vai a jogo Nankivell. Ao lugar de Max Kleber. Corbato. Nankivell. E a bola a cair. 51-79. Este foi um passe demasiado alto para a capacidade do Gentry lá ir buscar a bola. Alguma desconcentração também por parte dos jogadores. Não é obviamente não é o desalento, mas é alguma frustração natural depois é que, e Jorge, neste momento apenas há um jogador em campo do lado dos espanhóis com menos de 2 metros, não é? Uhum. É. E por aí é o Baso, é o Pepe Pousas, é o Pousas, o jovem. De resto, o Corbacho tem 2 metros, o resto está em cima, portanto é. Estão aqui também algumas dificuldades que os jogadores do Benfica, obviamente, estão a ter, não é? Passos. Trigueiro tem 2 metros e 8. Uhum. Chagoyan 2 metros e 2. Já saiu há pouco o Kleber, que tem 2 metros e 7. Aliás, se nós olharmos para cada um dos defensores de cada um dos jogadores do Benfica, verificamos que todos eles são mais altos, talvez com exceção do Base, que é capaz de ser da mesma altura que o Tomás Barroso. Tomás Barroso. João Soares. Aqui está o triplo. João Soares. Ele já tinha feito várias tentativas e agora a ter sucesso. 54-79. Corbacho. Nankivell. Chagoyan. E passa Chagoyan. Veterano já de 37 anos, Chagoyan aqui a fazer passos ao virar ali sobre João Soares. Bem, E a verdade é que enquanto pode correr mal também. De facto, o passe era bom. As coisas começam a acontecer em Cataduco.
Pousas. Corbacho. Nenkiville. Corbacho. E é um jogador, de facto, de grande, grande qualidade. Este Alberto Corbacho, natural de Palma de Maiorca. Ele foi internacional sub-20 já há muitos anos. Tem 29 anos. Ron Slay. A cair. Mais um tipo. 3 pontos de Ron Slay. Pepe Pousas. Corbacho. E a falta de um jogador do Benfica, de Ron Slay. E, apesar de estar a ganhar, já por largos pontos, 24 pontos, Moncho Fernandes, de facto, está sempre a corrigir. O objetivo da equipa do Obrador é o mesmo objetivo da equipa do Benfica, que exatamente, é preparar, aproveitar estes jogos da pré-época para preparar a equipa para os importantes desafios que vão acontecer no Campeonato da Liga Espanhola. E as soluções têm que ser testadas agora, porque depois será mais difícil, naturalmente. Pousas. Cair este lançamento de Pousas e é a diferença, não é? E quando dizia há pouco, quando as coisas estão a correr bem, de facto entra tudo, quando estão a correr mal não entra nada, e esta é a diferença. Pousas lançou, a bola ressaltou e entrou, há pouco o Gentry ressaltou e não entrou. Thomas, Joby Thomas a converter. ...59-86... Nankyville. Pepe Pousas. A cair o lançamento de Pepe Pousas. De facto, esta equipa é uma máquina de lançamentos triplos. É estonteante a forma como preparam um lançamento muito rápido e depois a eficácia muito acima daquilo que é habitual. Não conhecemos as características ainda desta equipa, até porque é uma equipa que teve forte reformulação nesta época, reforçou-se, mas se continuar a evidenciar esta eficácia no lançamento longo, muito difícil será. Será interessante, Jorge, até perceber daqui a pouco, comparar o potencial desta equipa com a do Sevilha, que, por sim, exemplo, terminou mais bem posicionado, chegou a ir aos playoffs, esta não chegou, esta do Obradoiro, mas a equipa também com muita juventude, a equipa do Sevilha. Será curioso ver, compararmos depois o valor de uma e de outra equipa. Sem dúvida, vai ser um jogo interessante. Este confronto é amanhã, às 14h30, entre estas duas equipas espanholas. Porque esta equipa está a apresentar uma qualidade de jogo muito interessante. Obviamente que é um jogo de pré-época, mas não deixa de ser interessante a eficácia e a capacidade que estes jogadores têm demonstrado na forma como abordam o jogo. Estamos com 1:43 para jogar. Vence por 91-61 o Obrador. Pepe Pousas está com a mão quente. Pepe Pousas, é curioso que agora provavelmente até nem era essa a intenção do treinador Moncho. Queria outra coisa qualquer do jogo. O treinador espanhol. Pousas. Corbacho. Nenkiville. Falta de Ron Slay.
o treinador espanhol a pedir antidesportiva. Não, é de facto uma característica engraçada das equipas do país vizinho, os treinadores, dos jogadores. Enquanto que nos seus desempenhos fazem faltas ou fazem simulações de faltas, qualquer falta contra os seus jogadores é sempre uma antidesportiva, uma falta, é de facto uma forma diferente de encarar a relação com a arbitragem. Tenho ideia que se estas equipas disputassem o campeonato português, o treinador espanhol já estaria várias vezes excluído, porque não é normal na parte dos árbitros portugueses admitir este tipo de comportamentos, de estar a pressionar sempre, e que também não é correto, obviamente, porque os árbitros estão a fazer o seu trabalho. Aliás, tiveram um excelente trabalho nesta partida, nada a assinalar, rigorosamente, mas não obstante, o treinador espanhol e os atletas no banco sempre a pressionarem, sempre a procurarem influenciar as suas decisões. 96-61 para a equipa do Obradoiro. Gentry, Tomás Barroso, e nada corre bem a equipa do Benfica. Benfica que amanhã defronta o Trapani às 16h30. Goiano e Passos. E que curioso, o Goiano olhou para o treinador e o Montes Fernandes nem sequer foi disso, basicamente disse continua a jogar, que... E mais uma perda de bola. Isto tem sido também um problema que obviamente vai ter que ser corrigido, e é com o treino e com o trabalho semanal que estas por nós se vão corrigindo. Muitos turnovers por parte da equipa do Benfica, também fruto da forte pressão que os atletas galegos têm imprimido ao portador da bola, sempre em cima do portador da bola, muitas vezes em situações de 2 contra 1, e a dificultar a manobra de transição. Estamos no final da partida, 10 segundos. Aí, 3 segundos assinalados ao jogador do Obradoiro, não é? O Chagoiano. Joby Thomas. Bom, o lance final da partida. 61 para o Benfica, 96 para o Obradoiro. A reação será com certeza este sábado contra o Trapani. O Benfica pode mais do que isto, como é óbvio. Está em pré-temporada a preparar o início da época oficial. Acontece já para a semana, assim como a equipa do Obrador. Nós despedimos aqui do Pavilhão Fidelidade com a promessa que voltamos daqui a pouco para acompanhar o Sevilha-Trapani. A não perder basquetebol de qualidade no torneio internacional de basquetebol aqui no Pavilhão Fidelidade. Já sabe, continua a nossa companhia. Até então, esse jogo que acontece já daqui a pouco. Até já.